Fala pessoal, vejam, goiaba. Para fazer o sinal, você utilizará uma mão, a configuração de mão em C, e a outra fará este movimento com o indicador dentro do C. Por quê? Isso representa o que você encontra em algumas das goiabas. Quando você corta, você encontra um bichinho lá dentro, que é o bichinho da goiaba. Vejam as fotos. Então, ele ficou como sendo então aqui goiaba, referente ao bichinho da goiaba. Você gosta do conteúdo deste canal? Não esquece então de deixar o seu curtir, seu comentário e compartilhar com seus amigos. Se quiser deixar um donativo, use a opção Valeu Mais, que está disponível agora no canal. Logo aqui embaixo você verá a opção e tem esses valores que você pode contribuir.